E aí galera, tudo bem? Hoje vamos praticar armamento mais uma vez. Vamos ver o que nós temos hoje. Awaker. Overlord, Chevy 1-1, request picture. Chevy 1-1, certo, 18 mil pés, 60 mil pés, 33. 33. 18 mil pés, eu tô a 20, então o cara tá abaixo de mim. Vamos ligar a interferência eletrônica e aguardar. Vamos ver quem é. Então, 60 milhas náuticas. Opa, opa, parece que é um MiG-29. Oh meu Deus, sou sortudo, hein? De novo. Overlord, Chevy 1-1, request picture. Chevy 1-1, Overlord, ele tá picture subindo. Single group at Bulls 345460 at 30,000. Ele tá subindo. Também sobe, né, Sans? Bora lá. 33. 34. Overlord, Chevy 1-1, request picture. Chevy 1-1, Overlord, picture, single group, at Bullseye, 350, at 35,000. Só a distância, eu acho que tá meio errado. Essas 50 milhas náuticas. Realmente, se a gente pegar aqui em cima, aqui, vai ser foda. Chevy 1-1, Overlord, Bra, 314-450, at 35,000. Ok, obrigado. 50 milhas náuticas. Onde está você? Hostil? Chevy 1-1, Overlord, contact is hostile. Ok, obrigado. É, dá pra ver a esteira dele. Esse que é o quê? Segura, peão. Opa, peão.
peguei. Só pra ter certeza. Vai, Colosmato, amigo. Vai descer mesmo. Pega ele. Agora eu te peguei, essa filha da mãe. É todo dia que é do caçador, mano. Tedor de atirar, não. Pode atirar. Quero ver ele lá no chão. Vai. Ai, quero ver você no chão. Aí, mané. Missão cumprida, senhores. Overlord, Chevy 1-1, request picture. Chevy 1-1, Overlord, clean. Ok, obrigado. Missão cumprida. Infield, passing waypoint 2 at 40,000. Ok, tudo bem, pode ir pra casa. Eu sei que eu vou pra casa. Olha lá ele lá no chão lá. Ah, merda! Até mais, pessoal. Fui!